Você joga tênis, não? Joga? Não. Joga tênis? Não. Bom, você pode bater a bolinha. Vai ser difícil, hein? Será que tem que ter sorte? 3, 2... Bem, depois de vários dias aí estudando como eu ia colocar as quatro antenas apontadas para os satélites, para os principais quatro satélites, consegui agora. A gente pode, no meu ponto de vista, o C2, nós já sabemos que ele vai ser desativado. Hoje o C3 é o satélite que tem o maior número de canais em HD e digital. Aqui em minha residência eu uso uma antena de 20 dBi apontada para São Luís e pego os principais canais de São Luís. Então vamos lá, começando aqui pela TV Difusora, TV Difusora em HD, uma repetidora do SDT, TV Cidade, a filial da Record em HD, TV São Luís em HD, é uma repetidora da Rede TV, TV Mirante em HD, é uma repetidora da Rede Globo, TV Guará é uma repetidora da Record News. Temos outros canais também, Rede Vida, TV Senado. Agora vamos para o próximo passo. Vamos ver agora o próximo. Nós vamos aí ao canal fechado. Esse aí é o canal da Sky que eu tenho. Eu trabalho só com esse controle aqui, ó. Não é preciso usar 3 ou 4 controles. Só esse controle aqui. Depois da Sky nós vamos aqui para a parabólica. Eu uso um receptor MediaBox 7100N e nele está acoplado 4 antenas. Então vejamos só. Opa, está errado aqui. Vamos lá. Deixa eu aumentar aqui o volume. Altear o volume. Vamos lá. Primeiro, Multishow. Multishow ele está no C3. Observe aqui, ó. Isso aqui é o satélite C3, C1 está no C1, C2 está no C2. Agora só para vocês observarem. Então aí é Big Brother aí, 24 horas de graça. Primeiro jogo você, o jogador chama a atenção, o segundo jogo ele... Antes de começar a partida, você pega a papel e caneta pra você... Aqui. O bolo do Geraldo. O bolo do Geraldo. Será que ele vai conseguir? Cumpre pena por homicídio. Culpa da escola. E isso não é nada? Como mais uma vez eu tenho... Olha aí, ó, o esporte interativo. O esporte interativo ele tá no C1 em HD. Olha a qualidade aí. No C1. Marca aí, tem o 7, marca o 7 aí. Que contém substâncias. O EPA e VHA. Ele é o. Exclusiva bolsa mágica. Eu vou falar tudo, Marina, eu quero você. É uma parte que... mexe pro Geraldo que ele não tem... Olha o verão rolando aí, vou perder... Bolo, o seu bolo, né? Vai ser feita bolo da Índia. Eu já falei com o pessoal do Edir, estão esperando... Liga 3, oi Ti, com Viva Melhor, liga agora. Olha só o que vem ainda no programa. Olha só o que vem ainda no programa. Começar. Começar.
R$16.000. Acreditável, você poderá... Você poderá levar aqui no programa. E nós temos um encontro marcado. Pelo menos o tamanho, assim, né? E sentadinho, ele vai ficar numa pão. Está lá fora, já preparada para o transporte. Perfeitamente nessa poltrona. Natural do geral. O mesmo da geral. É de Trindade, ela pede oração. O Marcos amado, no céu, por todo. Esse Sesc TV 3 e do, não sei, 3, ele tá fora do ar aí. Isso reflete do lado de fora. Viva que você dá e dá. Para dois está tanto no D4 como no C3. O carnaval mais em... E a festa possa ser. E 900. Uau! Que simples eles prepararam. Do PIB brasileiro. E se dois do. É. Nem precisa. Chegando, chegando.
programa. Sinistro. Sorte os professores. Deus, são os tuiteiros da rede. É um grande... Obrigado. Habilidade muito grande. É o que você joga? Ótimo. Dá pra você... Ética, assim... Constelação aqui, ó. Agora entra os canais analógicos. Nem se compara a imagem. Aí são os canais analógicos e tal. Então, ao todo são... Aqui são os que a gente já conhece. 178 canais. Desses canais todos, digitais e HD, é... A emissora que tem a melhor qualidade, eu achei, chama-se aqui, ó, TV Tarobá, do Paraná. A qualidade dela é excelente. Ali no Parque Verde, na cidade de Cascavel. Dá de 10 aí em TV, em HD, o áudio, muito bom o áudio dela. Então é, eu uso aqui as minhas quatro parabólicas, elas estão... Estão apontadas, já estou preparado para o colapso do canal analógico. Já estou preparado. E uma outra observação. O B4 era um canal muito procurado, que tinha maior quantidade de canais digitais. Hoje está apenas com 40 canais digitais e HD. Então, de pouco a pouco, os canais eles estão... mudando para o C3. O C3 hoje ele está com, em média, 85 canais, o C3. Então, eu acredito que o C3, todos os canais, tanto do C1, do C2, porque o satélite C2 ele vai ser desativado. Eles vão passar para o C3. E eu acredito também que na caminhada que está indo, os do B4 estão indo também para o C3. Então, se preparem logo para uma antena de 2,30 metros, tá? De diâmetro. Ah, Joel. E as antenas de 1,50 metros de diâmetro? Não prestam, isso é enrolação. De 1,80 metros para cima, já, de 1,80 metros já resolve. Mas a de 2,30 metros, melhor ainda. Não caem nessa, ah, porque é da Centro, é não sei o que. Marca, não importa o negócio de marca. O que importa é... o diâmetro da antena e você ter um bom receptor, viu? Esse negócio, ah, porque a Centro está vendendo, a Centro tá vendendo, mas uma antena de 1,50 metros não vai resolver o problema, principalmente se todos esses canais forem para o C3. Se for para o C3, eu vou pensar em tirar a antena parabólica de cima da casa e deixar só uma, tá bom? Pois é, aqui eu já estou preparado, eu já... assim, antes de finalizar aqui, o centro regional, o receptor centro regional, apenas 4 capitais está disponível o regional, que é a Globo Minas, eu pego aqui no meu centro comum, e outros. A TV Mirante não está no C2, não está disponível para este centro regional. Claro, como nós pegamos os canais de São Luís digitais e HD, para nós não interessa o centro regional, porque ele só pega os canais digitais e HD, não pega nenhum analógico. Mas ele, você pode, quando você comprar o centro regional, você pode pedir para cadastrar a Globo Rede em HD nele. Aí você vai pegar a Rede Globo, a principal, em HD, enquanto a Mirante, o outro canal, entra aí que é, né? Então tá.